Duncan, woher hast du diese Gabe? Ich habe es nicht gelernt. Ich habe gebeten und Gott hat durch mich geführt. Hast du schon über uns nachgedacht? Ja, leider kann ich nicht. Gott hilft mich. Ich werde Priester. Kommen rein, unsere Katechese-Stunde beginnt jetzt. Kommt ihr rein jetzt? Komm! Ja. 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 Hallo, Kinder! Hallo! Wie geht's? Ja, ihr habt gesehen draußen, es regnet. Gott sei Dank, ihr seid schon angekommen, ne? Ja. Super. Wer hier war am längsten beim Priester? Kinder, das ist nicht fair. So, und in der letzten Stunde war eure Aufgabe, die 10 Gebote Gottes zu lernen. Wer hier kann die 10 Gebote Gottes zitieren? Ich kann es. Kinder, nur Pelagio? Ja, ja. Os meus vontades sempre foram aquelas que cumprem as orientações de Deus. Quando cheguei ao Brasil, pedi que me enviassem para a região mais carente do país. Padre, desculpa a minha pergunta, mas qual é a mesma importância do teatro na vida de uma pessoa? Deixa eu responder, padre. Sim, Moisés, responda. Ó, é tirando por mim, tá? Eu nunca fui um menino muito tímido, não, mas... Tem um amigo nosso aqui, o Firmino. Ele fez o teatro aqui com o senhor lembra dele? Firmino sim. Firmino, filho do seu João. Seu João tem um vendinha ali, na rua, aquela ladeirinha ali, perto da Igreja Matriz. O Firmino era um menino muito tímido, de se esconder atrás das pessoas. Depois que ele começou a fazer teatro aqui com o senhor, o menino ficou sapeca. Arrumou até um namorado esses dias pra cá. Poxa, arrumou um namorado, aí já tá na idade de namorar o Firmino, tá? Isso, tá, já arrumou um rapazinho. Isso mesmo, o teatro ajuda as pessoas, a comunicação das pessoas.
Mas, Ana, eu gostaria que você falasse para o padre qual é a importância do teatro no seu vida. E eu, antes de eu começar a fazer teatro com o senhor, eu era tímida, não conversava com ninguém. E agora o professor até mandou calar a boca de tanto que eu converso. Nossa, Pequinha, tá levando uns puxão de orelha do professor? Porque não pode. Também não é esse tipo de coisa. É melhor comunicação para as coisas positivas e não para ficar tagarelando no sala. Mas é isso mesmo. O teatro desinibe as pessoas. Isso ajuda muito no vida profissional, no vida social, no relacionamento de vocês com a família, com os amigos. Não? A pessoa muito tímida, muito retraída, insegura, não é uma pessoa feliz. O teatro ajuda a soltar isso na vida das pessoas. Padre, é possível ganhar dinheiro fazendo teatro? Deixa eu ver como eu te respondo isso. Na Europa, nos países civilizados, já existem pessoas trabalhando com teatro e ganhando dinheiro. Pessoas ricas contratam atores para animar festa. E eles fazem espetáculos lá com máscara e ganham dinheiro. Eu acredito que ainda no Brasil, né, as coisas, a cultura, essa coisa de teatro, principalmente em Goiás, padre que está começando esse movimento teatral aqui no estado, acredito que um dia o Brasil ainda as pessoas vão ganhar dinheiro com isso, fazendo trabalhos teatrais. Padre falou demais já. Carmen? Ok, padre. Pessoal, Santo Antônio de Pádua descreveu a palavra oração em 4 palavras e em latim. E a primeira delas é obsecratio. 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 Significa que quando se vai orar ou se vai rezar, tem que se abrir o coração para Deus. Não reze pensando na Maria ou no João, com um olho aberto ou outro fechado. Reze conversando com Deus como se ele estivesse aqui, ó, bem de frente a frente com você. Isto, muito bom. Tem um amigo meu, mas eu não vou falar o nome dele não, pra não comprometer o menino, né? Lá vem. Mas ele vai na missa, coitado dele. Ele vai na igreja e fica olhando a bunda das meninas. Moisés, você boca suja, vê se lá na hora do missa, lá do apresentação, você não vai falar isso lá pras pessoas. Porque senão, ó, vai já saindo aqui na pracinha de Trindade, que padre fica ensinando é besteira pra você, e não é latim, não é teatro, não é nada. Mas é engraçado mesmo, e olha, às vezes padre tá lá rezando missa e tá prestando atenção nas pessoas lá, sabe? Ou namorando, ou lá, ó, um olhando pro outro, os rapazes olhando as vantagens da moça. Muito bom. Mas vamos agradecer a Deus, eu já está escurecendo. Vamos terminar esse nosso aula de reito. Vocês já estão muito prontos para a missa de domingo. Vamos rezar um Pai Nosso com o Padre. Pai Nosso que estás no céu, santificado seja o vosso nome. Deus te abençoe, meu filha. Oi, Joaquim, tudo bem, meu filha? Bem. Não tenho te visto no missa, Joaquim. Deve estar muito ocupado também com o nascimento do criança. E essa mãe aqui se ardendo, coitada? Seu padre, há mais de 30 anos que eu faço parto, padre. Nunca vivi uma situação dessa, padre. Criança não tá encaixada. É, saudável. Oh, criança grande vem aqui, hein? Muito saudável. Tá, desse jeito aqui não nasce mesmo, não. Oh, minha filha, calma. Me ajuda na respiração. Parto, empurra a criança. A respiração empurra a criança pra baixo. Pra baixo. Não. Se você fazer isso, você traz a criança pra cima, certo? Ajuda, isso, filha. Me consiga água, por favor. Ah.
consegue levantar um pouquinho para beber? Vamos, filha, que essa água traga o paz que você procura. Pai, se lá. Respira, não para de respirar, me ajuda. As pessoas morrendo são mais fortes pra dor. Porque não é impossível, com essa criança desse jeito aqui, é pra você tá pulando nessa cama. Pô. Olha, tem tudo para ser uma menina. Essa tá emburrada. Ela não tá com vontade de nascer. Alguma coisa aconteceu aqui nesse lar? Pra essa criança tá emburrada, não querendo nascer? Eita, padre, agora já sei o que que é. É que o Joaquim fica alisando a barriga de florzinha, falando que é um menino pra ajudar ele aqui na roça. Oh, meu Deus. Me ajuda, vamos rezar, vou precisar de você aqui com seu mão. Vou precisar de você aqui com seu mão. Acaba com a dor de seu mãe, meu filha. Olha só como ela tá sofrendo. Acaba logo com isto. Todas as pessoas aqui tá rezando para você nascer. Pai, repita comigo. Minha criança, papai te ama muito. Minha criança, papai te ama muito. Senhor Deus, te traga a esse mundo com muita saúde, com muita prosperidade. Sabe? Oh, mexeu um pouco, irmã. Pode fazer seu técnica. Ela mexeu muito agora, que eu acho que ela vai entrar no lugar. É só a mãe ajudar na respiração. Respiração pra baixo, mãe. Isso. Isso! Pode ficar lá no pé, a criança vai nascer. Tô sentindo! Oh, Jesus, seja louvado! Senhor Pai Eterno, Divino Pai Eterno, esteja nesse lar, neste abençoado lar, e proteja o nascimento desta criança. Oh! Pegou a cabeça? Sentindo? Oh, Nossa Senhora, graças a Deus, meu Pai! Oh! Isso, mãe, mais força, pra baixo! Pra baixo, mãe, pra baixo! Empurra, não puxa não, é pra baixo! Você tá puxando pra cima, tá puxando a criança pra cima? Isso! Que criança mais bonita e sadia, que choro mais forte! Padre gosta que criança toma gosto pelo trabalho desde pequeno. Mas é preciso ter tempo para brincar e para estudar, certo? Certo. E muito boa essa intenção sua de ajudar o seu mãe, porque ela deve estar precisando mesmo, né? Tá ficando bom, padre? Oh, sim. Vou te pagar 5 engraxadas. Aí você depois engraxa mais 4 vezes para mim, tá bom? O que que essa mulher vem fazer aqui, meu Deus? Santa Maria!
Padre Pelágio. Tudo bem, querido? Compadre, tudo bem. E com você, meu filha? Tudo. Em que posso te ajudar? Padre, uma amiga minha me falou que o senhor está dando aula de teatro. Tem como eu participar das suas aulas? Você é aqui de Trindade? Só, padre. Mas nunca te vi na rua, nunca te vi na igreja. Onde você mora? Eu moro na casa das mulheres de muitos homens, padre. Ah. Se eu participar das suas aulas, vai dar problema pro senhor, né, padre? Claro que não vai dar problema. O que pode acontecer é você no teatro, padre, colocar uns coisas no seu cabeça pra você melhorar, de repente, esse seu ritmo de vida. Ou você não quer mudar de vida? E tem uma outra coisa. Ó, com essa roupa aí, ó. Não. Nunca você participar da aula com essas roupas aí. Porque com esta roupa, você tá mostrando os seus vantagens. E com essas vantagens aí, os meninos não vão prestar atenção na aula. Mas o senhor não gostou do meu vestido, não, padre? Você é muito bonita. Seu vestido é muito bonito. Acontece que o seu beleza está pulando para fora do seu corpo. Mas não tem padre que goste de mulher? O senhor nunca experimentou uma mulher, não, padre? Mente não, padre. O senhor sabe que Deus não gosta de mentira. Filha, padre cresceu dentro de uma igreja. Pai de padre tocava piano no missa. Padre nasceu para ser padre, desde criança fez os votos para ser padre, inclusive o voto de castidade. Você sabe o que é um voto de castidade, filha? Sei não, padre. Padre nunca teve uma mulher e nunca terá uma mulher. E padre abriu mão dessas vontades em favor das coisas de Deus, filha. Deixa de ser bom, padre. Quando o senhor experimentar uma mulher, você vai deixar esse trem de castidade para lá, padre. Eu faço um preço bom pro senhor. Faz pressa bom para padre, é? Faz pressa bom para padre? Reza comigo. Ave Maria, cheia de graça. O que o senhor tá fazendo, padre? Reza comigo, o padre não tá brincando. Reza comigo. Ave Maria, cheia de graça. Ave Maria, cheia de graça. O Senhor é convosco. O Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendita o fruto do vosso ventre, Jesus. Bendita o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus. Santa Maria, Mãe de Deus. Rogai por nós, pecadores. Rogai por nós, pecadores. Agora e na hora de nossa morte. Agora e na hora de nossa morte. Amém. Amém. Qual o seu nome, meu filha? Maria Joaquina. Filha, você é mulher muito bonita. Pode conquistar um homem que lhe dê valor. Juntos, construírem uma família abençoada por Deus. Não seria uma vida mais tranquila, com um futuro principalmente garantido no seu velhice? Seria, padre. O senhor vai me ajudar nisso? Claro que sim. Tá vendo aquelas mulas? Padre tá indo pro sertão. Vai ficar 3 meses no sertão. Levando remédio, rezando, cuidando das pessoas. E quando voltar, procura o padre. Mas procura na igreja. Não vem aqui não. Aqui não é lugar de mulher. Aqui é seminário. Só padres, homens trabalhando. Hã? Povo aí, ó. Oh. Fala demais. Fala o que não vê. Certa? Certo, padre. Vá em paz e o Senhor te acompanhe. Padre, foi muito bom conhecer o senhor. Ah, obrigado. Eu vim aqui com um pensamento, tô indo embora com outro. Tá bem, São Padre, filha.
Que o Divino Pai Eterno, protetor de suas terras, ilumine os seus caminhos, Maria Joaquina. Vormecê não pode estar recebendo esse tipo de pessoa aqui no seminário, não. Olha, padre, isso é uma tentação, padre. Pega a mala e para sua imagem, padre. Misericórdia, minha Nossa Senhora, meu Divino Pai Eterno. Onde Vormecê está com a cabeça, para, padre? Para. Ô, moça quer melhorar a vida e a igreja vai melhorar a vida dessa moça. Você viu meu tabaqueira? Já procurei para tudo quanto é canto e não acho esse tabaqueira. Achei, padre. Oh, muito obrigado, Branquinho. Confiante que o senhor tinha esquecido essa tabaqueira. Padre, por que que o senhor não deixa de cheirar esse rapé? Faz muito mal para a saúde, homem de Deus. Branquinho, até que eu gostaria de parar de cheirar o fuma, mas é a única coisa que sarra o meu dor de cabeça. Hã? Tudo pronto para nós ir embora? Seu José pediu pro senhor passar lá na fazenda dele. O pessoal da redondeza lá tá tudo esperando o senhor lá. Vambora. Pra missa. Como diz o ditado, vamos embora com Deus Nossa Senhora e os anjos tocando viola. Oh! Amém. Estrangeiras, e pela graça uma criança nasceu. E esse menino foi crescendo e descobria que era chamado para os serviços de Deus. Tornou-se padre, era como Deus queria. Veio ao Brasil, deixou... Fez boa viagem.
Muito boa viagem, com as graças de Deus e do Divino Pai Eterno. Mas pai, me deu um comichão de chegar aqui muito depressa, não sei porquê. Que aqui tem uma montoeira de serviço pro senhor. Oh, que bom. Primeira vez na vida, Pelágio no ano passado, gravou todas as coisas que fez com o apoio dos seus amigas. Tá aqui? Aqui, ó. Tá aqui. Helena, por favor. Pelágio fez 68 missas, 226 confissões, 21 casamentos, padre. Oh. 21 casamentos. No ano, esse ano eu vou ficar mais. O ano passado eu fiquei 2 meses e meio no sertão. Esse ano eu tô programando para ficar uns 3 meses. E vou fazer muito mais casamentos esse ano, irmã Helena. É, padre. Foram também 211 crismas, 10 catequeses. E o mais importante de tudo, gente. Padre Pelágio atendeu 125 pessoas que estavam doentes. Graças a Deus. Isso. Todo o povo em geral, todos nós confiamos em senhor, padre. Por isso o senhor tem o poder de curar as pessoas. Porque muito obrigada, irmão. É um dom José. Divino. Muito obrigado, irmão José. Creio em Deus Pai Todo-Poderoso. Creio em Deus Pai Todo-Poderoso, Criador do céu e da terra. Criador do céu e da terra. Padre, ano que vem vou fazer minha primeira comunhão. Que bom! O que eu preciso estudar para poder fazer? Eu tenho um manualzinho, um papelzinho que o padre mesmo escreve com a letra dele. Vou te dar quais são as orações que você vai ter que aprender. Tá bom, Carolina? Aí você vai. Que princesinha mais linda! Nossa, mas tá muito quente. Que febre, pai. Mostra o garganta pro padre. Vê. Deixa eu ver. Ixi, puxa o lingão pra frente. Oh. Nossa, irmã Helena, tá muito inflamada o garganta. Tem um remédio, vou dar um jeito nisso. Mas antes, pano com água, irmã Helena. Vamos tentar baixar o febre dessa menina, tá muito quente. Sim, padre. Pega água fresca aí no botija, por favor, irmã Helena. Aqui está, padre. Isso. Poxa, essa febre, nossa, mas tá quente, olha. Em nome de Deus, Pai Todo-Poderoso, Nossa Senhora do Perfeito Socorro, vai abaixar a febre dessa garganta. Padre, na Bahia já estão fazendo operação da garganta. Ah, mas Bahia é muito longe, como é um povo do campo vai pro Bahia operar da garganta? Precisava uma medicina evoluir mais rápida. Amarga? É meu amargo mesmo. Pai, de 8 em 8 horas e você vai fazer o que padre fez. Deu febre? Primeira coisa que olha é o garganta. Oh, filho, seja bem-vindo. Obrigado. Nossa. Nossa, mas que carroço feio, irmã Helena. Padre, tá muito feio. Qual o seu nome, filho? É Divino. É muito difícil, padre. Que o senhor faz? Esse trem tá me incomodando, tá doendo demais. Eu não tô aguentando mais, não aguento nem trabalhar. Eu trabalho no sol quente. Esse trem tá doendo demais, calma, padre. Calma, filha. Calma. E você tem fé, filha? Tem, padre. Muita fé de vir pra eterno. Ah.
Você tem um terço? Não, padre, não tenho. É seu filho. Senhor, currai este homem do campo, um pai de família. Everaldo, Everaldo, eu tô querendo, esperando boas notícias suas, certo, filha? Pode deixar, pai. Vá em paz e o senhor te acompanha. Muito obrigado, pai. Oh, meu filho, a Bete. Oi, bença, padre. Deus te abençoe. Pode tirar o seu óculos, que eu quero ver o seu olho. Como é que você sabe que eu tenho problema nos olhos? Foi divina Pai Eterna que me cochichou, que o seu olho tava com problema. Nossa, filha, mas tá inchado isso aqui, olha. Tá até fechando. Toma esse colírio, você vai pingar 2 vezes por dia, você vai ver que esse olho seu vai abrir, vai melhorar muito mais. Toma, minha filha. Já vi, seu pai. Dá um beijo no texto aqui. Vai, Deus. Juízo. Bebe menos pinga, meu filho. Bebe menos. O estado do seu mãe, o estado do seu pai. Me dá sua faca, filha. Me dá sua faca, filha. Me dá sua faca. Não, olha, padre, para com isso. Levanta a cabeça. Levanta a cabeça. Eu quero sair, deixa eu beber uma pinga. Eu quero sair daqui. Mas padre já tá sentindo esse bafão seu de pinga? Já bebeu pinga demais por hoje? O que que aconteceu na sua vida para você estar numa situação dessa? Tá tudo errado, padre. As coisas estão tudo errado pra mim. Eu perdi meu emprego lá, o homem lá não me pagou. Minha mulher largou de mim. Não quero beber mais. Amanhã no missa, logo cedo, padre vai falar com o fazendeiro. E vai arrumar um emprego pra você com um homem justo, um homem honesto, e ele vai te pagar o seu trabalho. E esse negócio do seu mulher te largar, vou adivinhar. Não é porque você não larga desse maldito desse pinga. Não tem mulher que aguenta um homem que só bebe pinga, vou adivinhar. Eu quero que ela volte pra mim. Promete para o padre que você vai ter uma vida melhor, meu filho. Promete. Prometo, padre. Você vai na missa amanhã cedo? Vou.
então, o que vamos falar? Pelágio, os jornais, a imprensa toda está anunciando que a nossa igreja está em crise, Pelágio. Isso por conta de outras crenças que estão aparecendo por aí. Curandeiros, falsos profetas invadindo as ruas, tirando o nosso povo da nossa igreja, tirando os fiéis dos nossos templos, Pelágio. Sua fama de benevolência espalha por todo o país. Pelágio, os devotos do Divino Pai Eterno estão vindo à Trindade por causa do Pai Eterno e por sua causa. Pelágio, você é a nossa principal arma. Você é a nossa principal arma contra todos esses malfeitores, Pelágio. Eu penso que seria interessante se nós o promovêssemos. Por exemplo, lhe dessemos um cargo. Se você fosse um provincial, ser um provincial, um chefe da nossa igreja católica em Goiás, Pelágio. O que você acha disso? E sua fama de santo se espalha por todo o país. As suas curas são inexplicáveis pela medicina. Depois desse ladainha toda aí, eu não morri ainda pra ser chamada de santa. Hã? Ô fé! Que estou conseguindo os curas, os milagres aí que medicina não explica. Medicina não explica porque não quer. Porque não acredita. Hã? Não é verdade? Eu consigo isso em função da fé que propago em Deus e no Divino Pai Eterno. Não exagerem. Esses dias um senhor teve a capacidade de me pedir para ressuscitar o marido dela. Eu olhei assim bem para ela e falei: minha senhora, com todo respeito, vou rezar a vida inteira perto dele e ele vai continuar morta. Pelágio, não subestime seu poder. Você é clarividente, enxerga aquilo que ninguém enxerga. A sua mão é sagrada. Ela tem um poder diferente, muito diferente da nossa. A igreja, principalmente aqui em Goiás, vive um momento delicado e precisa de você. Tudo bem. Mas não queiram me fazer de arma. Falar mal das pessoas. Seja ela de qual religião for. Acredito que todas as pessoas têm força com Deus. E recebe de Deus as graças que ela merece. Tá certo? Eu quero morrer padre. Eu não quero cargo de chefe, de superior nenhum. Não que essas pessoas... não quero desmerecer o trabalho dessas pessoas. Os provinciais são muito importantes para a igreja. Mas tenho medo que isto me afaste das pessoas. Que me afaste do missão. Do missão que fiz com Deus Pai Todo-Poderoso desde criança. Que é cuidar de pobres, cuidar dos doentes. Para isso sirvo, para isso vivo nessa terra. Inclusive, espalhem isso, falem isso para os outros amigos, porque essa conversa realmente está aí nos corredores da igreja. Mas eu quero pedir licença a vocês, porque preciso benzer um canavial. Hoje começa a moagem de cana lá na fazenda do Sr. Pedro, e eles não começam o serviço lá de moer a cana enquanto eu não for lá benzer o canavial. Tá vendo, Pelágio? Tá vendo, Pelágio? Ninguém faz mais nada nessa cidade se você não for para benzer antes, Pelágio. Hã? Olha só, por exemplo, este canavial do Sr. Pedro não dava nada, nada, nada. Isso mesmo. E agora, depois que você vai lá benzer, é um dos maiores produtores de açúcar de toda essa região. Olha só, Pelágio, você tem força. Você tem força perante o povo. Você precisa usar isso em favor da igreja, Pelágio. Em favor do nosso povo. Pense nisso, Pelágio. Coloque isso na sua cabeça. Pense nisso, Pelágio. O Senhor esteja conosco. Ele está no meio de nós. Que Deus Pai Todo-Poderoso abençoe nosso dia. É. Vamos trabalhar.
Agora que essa moça tá deitada, hein? No prazo ela já tá bem fria. Menor, menor, pra cá. Seu padre, sua bênção. Deus te abençoe, meu filho. Nossa, tem quanto tempo que você não toma banho? Padre, eu estou precisando mais de comida do que de banho. Em nome de Deus, vou te dar as duas coisas. Vamos, seja bem-vindo à casa de Deus. Vem, meu filho. Obrigado. Sandália, um camisa, um calça. Acho que você mesmo o tamanho do padre. Isso vai servir para você. Dentro do banheiro, você vai entrar aqui, tem um banheirinho no fundo aí. Lá já tem toalha, meu filho. Toma banho, o padre vai preparar uma comida para você enquanto você toma o banho e depois nós vamos conversar muito sobre a sua vida, certo? Tá bom, seu filho. Toma, meu filho, vai lá. Obrigado. Isso. Obrigado. Oh, meu senhor, aí também, meu mãe. Eu te ofereço inteiramente todo a voz e em prova do meu devoção eu hoje te dou meu coração. Isso! Feito no manteiga de leite. Muito bom, para comer com pãozinho, para quem tá com fome, né? Oh, mas tá aparecendo um novo homem. E se Deus quiser, a partir desta noite, um novo homem. Senta, meu filho. Senta aqui. O padre preparou um comida ali para você. Não vai importar, porque essa hora da noite é o que o padre conseguiu fazer. Não consigo fazer ovo igual as pessoas fazem, fica certinha. Eu vou rezar a vida inteira pro senhor. Ha! E você sabe rezar? Rezo sim, meu pai. Rezo em latim. Ha! Oh, mas tá parecendo um cachorro faminto. Oh, desculpa, padre não falou, tem um suco de laranja aí nessa jarra. Sempre muito gostoso o suco, aí suco natural de laranja. Você aceita mais, filho? O que é que padre frita mais um ovo pra você? Não, padre. E comer muito eu vou passar mal, porque tem muito tempo que eu não como. Ah, sim. Seu padre, tá muito gostoso. Mas quero ver você rezar em latim agora, quero ver como que é o seu latim. Pater nostris qui es in celim. Santificetur. Momento. Eu já rezei muito. Ah, sim. Mas tem muito tempo que eu não rezo. E você sabe, pelo menos esse pouco de latim que você tentou fazer isso, onde que você aprendeu? Você ia na igreja antes? Eu estudei para ser padre. Estudou para ser padre? Meu pai era um fazendeiro rico. Oh. Mas minha mãe, ela tinha câncer. Rezávamos muito. Eu rezei muito, padre. Rezei muito. Pra Deus curar ela. Minha mãe morreu. Meu pai acabou com todo o nosso dinheiro. Acabou com a nossa família. Tava tudo certinho, padre. De repente... Eu não acredito mais em Deus, padre. Por isso que hoje eu não sei rezar. Porque já rezei demais. Eu perdi a fé em Deus e me joguei nas ruas, padre. Você é muito novo, meu filho. Já que você está falando que estudou para padre, se você quiser voltar a estudar para padre, eu te ajudo. De todo o coração e em nome de Deus. Mas não pode falar que não acredita em Deus. Não sei, padre. Como não sabe? Não sei se eu dou conta.
Eu acredito no senhor que me deu comida, que me deu roupa. Quando você chegou aqui, o que que padre falou ali lá, quando você chegou ali, que padre não tava nem aguentando ficar perto de você, de tanto mal cheio. Eu falei pra você que ia dar você comida, ia dar banho, ia dar roupa, tudo em nome de Deus Pai Todo-Poderoso. Meu filho, deixa padre melhorar sua vida, mas olha, padre só vai conseguir fazer isso se você quiser melhorar a sua vida. Tá bom, padre. Tô cansado de ficar mendigando na rua. Eu vou seguir o conselho do senhor. Vamos, filho. Aproveita esta noite. Aqui um pessoa aqui que está em nome de Deus te oferecendo essa oportunidade. Padre, tem muita influência aqui no Cidade de Trindade. Pode te arrumar uma boa casa para você morar, para você trabalhar. Mas você tem que me ajudar, certo? Vamos rezar o Pai Nosso que você sabe. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Pai nosso, reza com o Padre, Pai nosso que estás no céu. Padre, o senhor tá aí? Que isso? Só um minuto, por favor. Padre, tá terminando aqui. Você poderia sair aqui fora? Nossa senhora, tá acabando o mundo em Trindade? Não dá pra esperar um pouquinho, padre, terminar o serviço aqui no privada? É urgente, padre. Ah, mas também é urgente aqui o serviço do padre, ó. Só um minutinho, meu filha. Padre, tá saindo. Ai, padre. Por favor, vem, vem depressa, por favor. Isso, meu Deus, o que que tá acontecendo? Tá acabando o mundo? Só benção, padre. Deus te abençoe, meu filho. Que aflição é essa? Bom, padre, eu tenho que te contar uma coisa, mas não sei como. Deve ser arte. Quando fica desse jeito aí, dando sapituca, se encolhendo toda, porque deve ser arte, pelo amor de Deus. Conta, vai, desembucha logo para o padre. Padre, eu tô grávida. Eu não sei o que eu faço. Me ajuda, padre, por favor. Tá grávida? Sim. E quem fez isso? O seu namorado? Não vai assumir isso? Bom, padre, ele é novo. E eu não sei o que eu faço, porque meu pai expulsou de casa. E eu não tenho onde dormir essa noite. Me ajuda, padre, por favor. Oh, parece que quanto mais o pai bravo, mais se apronta com o pai. E eu não sei o que eu faço, padre. Me ajuda. Padre vai atender as duas pessoas e você vai lá para a igreja. Reza muito, porque seu caso não é fácil. Até padre está com medo de ir lá conversar com seu pai. Oh, meu filha. Tá bom, não tem jeito mais. Agora tem que ver o que que vai acontecer. Fazer tudo para essa criança nascer com saúde. No paz de Deus e do Divino Pai Eterno. Vá em Deus, meu filho. Espera o padre lá na igreja. Daqui a pouco o padre vai estar lá. Santo Pai, tá padre bom. Já está aqui, ó. Tremendo, porque seu pai não é fácil. Ah, muito obrigada, padre. Jesus seja louvado. Sim, Manuel. Trouxe um sabão para o padre? Trouxe, eu tenho sabão para vender para o senhor, porque lá em casa está faltando tudo, tudo mesmo. E se o senhor comprar, vai me ajudar muito. Você, Manuel, quando você procura o padre, não quero nem pôr a mão nesse sabão. Quando você procura o padre, é porque com certeza já está faltando comida para os seus crianças. O padre está errado? O senhor sabe, está difícil. A gente não tem emprego, está difícil. Manuel, quem te deu esse sabão? Esse sabão eu tinha lá em casa, que eu ganhei, mas ganhei muito. E aí eu trouxe porque... Quem te deu esse sabão, Manuel? Padre, me enrolar. Foi o Juca, padre. Foi o Juca. Ah, foi o Juca. Foi. O Juca fez sabão para vender e não deu certo. E agora ele pega o sabão e dá para as pessoas vender. Não pode dar e nem tentar vender coisas ruins para as pessoas. Não, não quero sabão, não quero nem pôr a mão no sabão, conheço o sabão. Olha, padre vai te dar aqui um dinheiro, esse dinheiro dá pra você
alimentar o seu família durante uma semana, padre vai tentar mais uma vez arrumar um emprego para você. Você é um pai de família, tem que dar valor ao seu emprego, ao seu patrão. Eu quero ver você trabalhando direitinho. E você, olha, todo alinhadinho, arrumadinho, pode ter certeza que tá gastando dinheiro com roupa e esquecendo do dinheiro das crianças. Por favor, meu filho, cria juízo. Vai, meu filho, vai em Deus. Ah, muito obrigado a vocês, meus amigas, meus amigos, pela presença no dia de hoje. Hoje Deus mandou uma chuva muito boa, né? Mas muito obrigado a vocês mesmo por estarem aqui, né? E neste final de missa preparatória para o nosso mais uma grande Romaria do Divino Pai Eterno. Que podem ter certeza, mais uma vez vai superar em público. Esse ano nem sei quantas fazendas fui no meu mula convidando os fazendeiros. E para encerrar, para suavizar um pouco aqui o fala do padre, o curral preparou também o nosso já consagrada e abençoada música do Ave Maria. Quando compus essa música, um padre amigo meu me falou o seguinte: Pelaja, essa música vai ser tocada no mundo inteiro. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Quanto alimento, muito feijão, muito arroz para modidar para os pobres. O Divino Pai Eterno sempre abre o coração das pessoas. Levantei cedo, juntei a boiada, a fé no peito, os pés no chão. Meu velho carro cantou na estrada e um pó vermelho levantou do chão. No passo lento saí. Oh, mas que coisa mais formosa, vem ver o padre. Que isso, meu filho, que satisfação. Ô, perna, tô vendo, tá inchada. Aí o cabeça me rolou. Do Senhor, caminhando pra terra santa, velha trindade da fé e do amor. Foi bom, remédio então. Foi excelente, viu? Ela tem tomado direitinho, como o senhor falou. A igreja me mandou pra Aparecida do Norte, fiquei lá um mês.
deu um depressão no padre de saudade dessa trindade aqui. Que isso? Escondendo o mão do padre? Só porque padre não conseguiu currar o seu mão, tá aí escondendo? Tá escondendo porque o seu alergia não sarrou, né? Ah é, padre? O senhor que pensa. Olha aqui, curou mesmo. Olha, mas que mãos maravilhosas! As suas orações curaram mesmo. É, quem curou foi o seu fé que curou. Que coisa mais maravilhosa, meu filho. Que Deus abençoe. Tá vendo? Você é muito boa para rezar. Quando reza com fé, cura mesmo. A sua bênção, padre. Deus te abençoe, meu filho. Pode sentar, deixa o padre falar com você. Vamos ver o saúde. O saúde tá boa, mas os olhos estão tristes. Olho triste é problema de sentimento. Padre, eu só não lembro que sou... Me casou há 5 anos. É, Anastácio casou há 5 anos com o senhor. Anastácio, eu casei você com uma moça muito bonita. Bonita, padre. Mas beleza não põe na mesa, padre. Ela me traiu, padre. Se eu não separasse, eu mataria ela. Já separou o casamento, meu filho? Então melhor mesmo você ter separado. Melhor ter separado do que ficar com esses pensamentos de matar as pessoas. Quem dá a vida é Deus, e só Deus pode tirar a vida. Padre, se eu arrumar outra moça, o senhor me casaria de novo? Meu filho, é o seguinte. Você mesmo disse, padre, te casou há 5 anos atrás, você foi ao altar, levou uma mulher para a igreja e falou que viveria com ela até a morte. Prometeu isso para Deus, que seria fiel, no doença, na alegria. Não foi isso que aconteceu? Foi, padre Anastácio. Falou isso pro padre. Agora imagina você, Deus. Se alguém chegasse para você e falasse, Deus, eu tô aqui com mulher, vou ser fiel, não vou separar, vou viver com ela pro resto da vida. Aí não dá certo. De repente chega você de novo lá no altar. Ah, Deus, a mulher agora é essa e eu também prometo pro senhor. Você acreditaria nessa pessoa novamente? Padre, um pingo que o senhor fala é uma letra. Obrigado, padre. Obrigado demais. Deus te abençoe, meu filho. Me orientar. Deus te coloca juízo nesse seu cabeça. Cuida de seus seu filhos, filho, tá bom? Essa moça conhecia, mas essa menininha ainda não conhecia. Pega na barriguinha dela. 3 dias que não faz xixi. Já dei tudo quanto é tipo de remédio. Nada resolve, padre. Qual é o seu nome, meu docinho? Isabela. Pega as folhas mais novinhas lá do pé de mandioca e faz um chá pra ela. Faz 1 litro de chá. Deixa esfriar e vai dando aquilo, tá certo? A partir do primeiro momento que você dá o chá, você pode contar 24 horas que ela vai estar urinando. É um santo remédio para curar esse tipo de infecção. E essa moça ali? O padre é minha irmã. Ela não consegue se firmar. Fizemos todos os exames, mais uma vez. E não dá nada, padre. Padre, já é a 3ª vez que eu venho até o senhor. Eu vejo todos aqui e conseguem se curar. Você faz suas rezas e sempre funciona com elas. As suas rezas funcionam com todo mundo. Mas não funcionam comigo, padre. Onde está o poder do seu Deus? Onde está a sua água sagrada, padre? Eu já tô cansada. Eu já tô cansada de ficar nessa maldita cadeira. Pelo amor de Deus. Onde está? Onde está esse poder, padre? Que funciona com todo mundo, mas não funciona comigo.
Calma, filha. Seu nome tem alguma coisa com Santa Clara? Ana Clara. Ana Clara. Sabia que tem alguma coisa com Clara. Você pediu água do padre? Tá aqui o água do padre, Ana. Você veio me pedir um cura e eu quero um milagre seu e sair dessa cadeira. E você pode sair dessa cadeira, Ana. Isso depende de você, depende do seu força, depende do seu espírito. Você não tem nada? Então tenha fé e o momento vai ser agora. Vamos contar. Eu vou dar dois passos. Um, dois. Eu quero que você levanta dessa cadeira e vem me dar um abraço. Vamos. Levanta. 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 Isso. Vamos, você vai conseguir. Isso, devagar. Não preocupa, com o tempo. Isso. Isso. Vamos de novo. Vai, meu irmão. Não consigo, padre. Consegue? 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 Você vai levantar? Deixa eu ajudar. Deixa eu tirar isso daqui, quer ver? Quero força. Quero que você me ajude a sair dessa cadeia. Se você não me ajudar, aí não tem jeito. Isso, os pés no chão. Sinta isso, sinta a força de Deus. Vem. Força, filha. Força. Vem para o abraço com o padre. Vem. Sinta. Quero força. Quero força. Quero você saindo dessa cadeira. Vem, vem. Vem abraçar o padre. Com a graça de Deus, Pai Todo-Poderoso, do Divino Pai Eterno, vem. Pensamento positivo, meu filha. Vem para o abraço. O padre está esperando você para o abraço. Levanta isso, Ana. Vem. Vem, minha filha. Vem. Vem. Mais um passo, Ana. Vem. Levanta. Quero que você anda. Eu não vou te abraçar. Eu não vou te pegar, não. Quero que você anda. Vem até o padre. Você está sentindo o chão. Pode vir. Quero ver você andando. Vem, Ana. Vem. Vem, Ana. Mais um passo, Ana. Isso, meu filha. Muito obrigado, meu filha. Firma os pés no chão, meu filho. Jesus seja louvado. Muito obrigado, meu divino Pai Eterno. Já choveu muito. E parece que vai chover muito mais. Amanhã, quando acordar, cuidado com água. Não pode ter água fria. Tomou esse chá de limão aí, muito quente. Amanhã tem que ter cuidado. Na hora de lavar o rosto, lavar com água quente. Não sair o porta com sem camisa, porque senão vai entortar a boca. Certo? Certo. Deixa eu ver o olho. Abre o olho, filho. Abre. Já tá melhor, parece, do que a hora que o padre chegou. Já tá melhor um pouco. Certo, irmã? Vamos rezar por ele. Vamos, sim. Vamos rezar. O Senhor esteja conosco. Oh, padre, tem tanto tempo que ele não dormia um sono tão bom assim, padre. Oh, filha, Jesus seja louvado. Amém. Mas tá armando chuva muito forte lá fora. Padre precisa ir embora porque eu preciso dormir no convento hoje. Obrigada por atender o padre. Sua bênção, padre. Deus nos abençoe, meu filha. Muito obrigado por estar aqui, neguinha. Padre, o senhor está ardendo em febre. O que houve? Oh, neguinha. Padre, minha cabeça é dura. Padre, mas o que as pessoas desse convento estão fazendo que não levou o senhor para o médico até agora? Obrigado, neguinha.
As pessoas do convento não têm nada a ver com isso, Pelágio cabeça dura. Sabe quando chega o seu ó, aparece? Parece que chega o seu vez, filha. Ai, sabe, eu nunca me senti tão mal. Corpo tudo, sabe? Corpo tudo suado o tempo todo, estômago embrulhando. Muito obrigado por sua atenção. E o quadro, alguma melhora? Não, padre. Demorou demais pra vir pro hospital, né? Tá de mal a pior. É, padre, podemos consolar o povo, viu? O saguão do hospital virou igreja. O povo vai ficar muito sentido, muito sentido. Todos rezando aí, chorando, orando. Muita gente. Nunca vi isso na minha vida, padre. Padre, a sua bênção. Deus abençoe, meu filho. Eu ouvi na rádio que o senhor gostaria de chupar umas jabuticaba. E eu vim trazer para o senhor. Que linda jabuticaba. Posso uma, doutor? Nossa, que delícia. Adoro essa fruta. Muito obrigada, meu filha. Pedi pra eles colocar no geladeira aqui, sabe? Não sei se chupei o último jabuticaba na minha vida. Padre, talvez o senhor não lembra, mas eu sou uma menina que nasci sem o osso que reveste a cabeça. E minha mãe, com muita fé em suas orações, me fez estar aqui. Hoje, padre, eu estou curada. E que Deus continue te abençoando, tão bonita, tão formosa assim. Muito obrigado por a sua bênção. Vai em Deus, filha, que o Senhor te acompanhe. Padre. No meu sala, na igreja matriz, tem um caderno com todas as pessoas que fiquei de ajudar, umas coisas ainda que tenho providenciar, uns remédios. Uma pessoa hipertensa. Cuida disso pra mim, por favor. Acho que chegou meu hora, padre. Por favor, chama Dom Antônio para me confessar. A capital de Goiás vive um momento muito triste com a passagem do padre Pelágio, que faleceu ontem aos 83 anos. Durante as últimas 24 horas, a Rádio Difusora está na cobertura do velório e agora no enterro mais prestigiado de toda a história do estado. Neste momento, mais de 50 mil pessoas em direção ao cemitério Santana, pessoas revezando no carregar do seu caixão,
outras rezando e chorando muito pela morte física do Santo Padre. Um fato muito importante: na Igreja Matriz de Campinas, local onde Padre Pelágio foi velado, um grupo de homens tentaram pegar o corpo de Padre Pelágio para ser enterrado em Trindade, cidade onde ele muito amava e trabalhou por 43 anos. A pedido dos padres redentoristas, a ação dos trindadenses foi contida pela polícia militar. Daria Alves, essa você conhece. Estamos aqui hoje com a dona Santinha, mãe da Maria Lúcia, que também está aqui presente na Trindade FM. Maria Lúcia recebeu um grande milagre do Padre Pelágio. Milagre este que está no processo de beatificação de Pelágio. Padre Pelágio foi venerado pelo Papa Francisco em 2014. Santa Maria, conhecida como Dona Santinha, ela reside atualmente em Trindade. Dona Santinha, como é que foi esse milagre? Esse milagre aconteceu que eu, mas a madrinha dela, nós fizemos uma promessa com o Padre Pelágio, porque quando eu levei ela no médico, ele falou para mim, falou assim, doutora Alexandre, falou, essa doença não tem cura, é esclerodermia sistêmica, porque a pessoa que tem essa doença, ele vai emagrecendo, ele vai se tornando tipo uma madeira. Fica, na medicina, naquela época, eles chamavam doença emadeirada, porque a pessoa fica duro, os músculos vão atrofiando. E aí ela tinha dificuldade para alimentar. Eu sinto muito, só tem ela de filha mulher, 5 filhos homens, mas não tem cura. Aí eu falei para ele, a medicina pode não curar, mas o Padre Pelágio vai interceder por ela e ela vai ficar curada. E foi o que aconteceu. Eu acreditei, confiei e pedi para ele, se fosse da vontade de Deus, que desse a cura para minha filha. Maria Lúcia, como que eram esses remédios que te mantinham viva? Bom, quando eu fui internada no Hospital das Clínicas, fiquei internada por 60 dias, eu comecei com doses altíssimas do remédio. Era corticoide. E esses remédios, eles contêm muito hormônio masculino. E os efeitos colaterais é colocar pelo, né? Eu comecei a colocar pelos, né, no corpo. Quando eu fui fazer a novena, o primeiro dia eu cheguei e falei para a Lúcia, você não vai mais tomar remédio, você está curada. Aí eu falei, mamãe, mas os médicos falaram que eu tinha que continuar tomando esses medicamentos. Eu falei, você não precisa mais. E esse medicamento a gente não pode tirar ele de uma vez do paciente, porque ele pode entrar em óbito. Mas eu tirei o medicamento dela, ela não tomou mais nenhum comprimido. E eu acreditei e confiei. E ela não sentiu nada, apenas ela foi melhorando, foi ficando no normal, os pelos caíram e ela ficou a pessoa normal até hoje, com seus 60 anos. Graças ao milagre do Padre Pelágio. Maria Lúcia, isso foi em 1973. Padre Pelágio morreu em 1961. Já tinha 12 anos após a morte dele. Sim, foi 12 anos após a morte dele. Maria Lúcia hoje tem 60 anos, tem 2 filhos, é diretora de uma escola da rede estadual da cidade de Trindade. Os médicos que analisaram o seu caso, que obviamente não foram os mesmos médicos da época. O que você fala sobre isso? Sim, um dos médicos que fez parte da equipe quando fui internada, ele não quis dar muita atenção, ignorando o milagre, a cura que eu tive. Ciente ele de que esta é uma doença incurável. Dária, temos aqui vários livros escritos por sacerdotes,
onde relatam os milagres do Padre Pelágio. Inclusive, o meu milagre está aqui. Devemos acreditar em um médico que não tenha fé ou devemos sim acreditar nesses padres, nesses relatos que foram escritos, que contém aqui nesses livros? Quero agradecer Maria Lúcia, agradecer Dona Santinha pelo carinho de conceder essa entrevista à Rádio Trindade. A gente está sempre à disposição de vocês para esse processo de beatificação do Padre Pelágio. Nós acreditamos e temos muita fé que o Papa Francisco, que venerou o Padre Pelágio, também será o Papa que irá beatificar Padre Pelágio. Mesmo após a sua morte, Padre Pelágio manteve-se em atividade espiritual, atendendo e sendo agradecido por milhares de devotos, vindos de vários estados brasileiros, que visitam durante todo o ano a sagrada cidade de Trindade. Nós acreditamos e temos muita fé que o Papa Francisco, que venerou o Padre Pelágio, também será o Papa que irá beatificar Padre Pelágio. Pensamentos.